Criminosos fortemente armados aterrorizaram a cidade de Cametá, no Pará, na madrugada desta quarta-feira, após assaltarem 5 agências bancárias e fazerem reféns durante a fuga. O ataque aconteceu um dia após a ação similar ocorrida na cidade de Criciúma, em Santa Catarina. De acordo com informações, uma pessoa morreu na ação criminosa. Segundo relatos dos moradores nas redes sociais, ao menos 30 homens participaram dos assaltos no município que fica a 235 quilômetros da capital de Belém. Nos vídeos divulgados na internet, é possível ver o desespero dos moradores com os tiros e os reféns caminhando por uma praça. É assalto, doutor. Os criminosos também atacaram o quartel da Polícia Militar e várias viaturas foram alvos de tiros. De acordo com moradores, os bandidos fugiram de barco pelo rio Tocantins. O pessoal até cobriram aí lá. Muito tiro. Aí como ficou a viatura aqui. Em nota, a Secretaria de Segurança Pública informou que desde o momento em que foi confirmado sobre os assaltos, equipes do Batalhão de Operações Policiais Especiais, o BOPE, das Rondas Ostensivas Táticas Metropolitanas, a ROTAM, Batalhão de Ações e Cães, a BAC, da Coordenadoria de Operações e Recursos Especiais, o CORE, e duas aeronaves do Grupamento Aéreo de Segurança Pública do Pará, o GRAESP, se deslocaram para dar apoio no município. Essa situação deixa um alerta para os demais estados do Brasil. Falou. É a caminhonete prata, ela tá vindo. Tá vindo de ré. Tá vindo...